O defesa central David Malembana vai juntar-se a Jenny Catamo na lista dos jogadores indisponíveis na seleção de Moçambique para o primeiro jogo frente ao Egito, que os Mambas vão fazer no Campeonato Africano das Nações, CAN 2023, no próximo domingo, 14 de janeiro, no estádio Félix Opoete Wenyi. O facto foi confirmado pelo médico dos Mambas, Moussa Kalou, que referiu-se a situação que apoquenta Chiquinho Conde. Teve uma contusão muscular que provavelmente terá sido ocasionada por um estiramento dos músculos da região posterior da coxa direita. A partir desse momento interrompeu o treino e colocámo-lo em repouso e foi instituído o tratamento adequado com vista a uma recuperação total. Este tipo de lesões leva no mínimo 8 dias para a sua recuperação total, após ter sido instituído um tratamento bastante rigoroso, bidiário e com monitorização constante, para evitarmos que haja alguma falha na evolução desta patologia. Hoje está a fazer um treino muito, muito reduzido, muito limitado, para manter a força muscular do seu organismo em ação naturalmente. Eu penso que ao fim de 8 dias, ou mesmo antes do 8º dia, ele estará em condições de praticar atividades desportivas na totalidade. Neste momento, não arriscamos que ele faça o treino completo, porque é uma lesão recente e ainda está em tratamento rigoroso. Devido a este quadro clínico, a presença de Malembana no jogo do próximo domingo está em dúvida, sendo que a nova avaliação será feita na véspera da partida. Em princípio, eu penso que para o primeiro jogo contra o Egito, é provável que ele não esteja ainda em condições, mas como eu disse atrás, nós monitorizamos o atleta bidiariamente e conforme a evolução nós vamos permitir ou não o seu retorno aos treinos normais. Portanto, o último treino a ser executado no sábado, um dia antes do jogo contra o Egito, será de novo monitorizado, será de novo reavaliado nas suas funções do aparelho locomotor, para vermos se a lesão que contraiu está debelada ou continua persistente. Se continua persistente, naturalmente vamos solicitar ao treinador Chiquinho Conde que o dispense do jogo contra o Egito e continue a fazer o tratamento até uma nova reavaliação que nos permita concluir que a lesão já está debelada. A indisponibilidade de Malembana deixou Chiquinho Conde triste, porém, contrariamente a outras posições, o timoneiro dos Mambas tem à sua disposição 4 jogadores, graças à polivalência de outros convocados. Olha, triste, como é óbvio, é sempre triste quando um elemento do nosso grupo se lesiona. E num torneio como este curto é sempre complexo. Por isso que eu fiz questão dos 23 trazer sempre os jogadores, dois jogadores para cada posição e também os jogadores polivalentes. Como falei, para essa posição nós convocamos quer o Malambane, quer o Mecher, e depois quer o Renildo e quer o Nené. Por isso, vou repetir, num torneio curto, quando se tem 23 jogadores, o selecionador nacional funciona muito em modo treinador de clube. Tu tens de fazer um plantel e dentro deste plantel fazeres as tuas escolhas. 2 jogadores para cada posição, com exceção dos guarda-redes, e depois escolher desses jogadores polivalentes que possam jogar, quer noutras posições, para comatar essa situação. Porque, como deve calcular, é sempre muito difícil nós podermos agora, nesta altura, alterarmos qualquer situação. Não estão aqui no terreno, nem sei se estão a treinar ou não, porque a maior parte dos jogadores nessa posição ainda nem sequer estão a começar as suas épocas. Há muita situação de dúvida em relação ao Edmilson, mas as pessoas sabem perfeitamente que o Edmilson joga na sua equipa à defesa central, já jogou aqui na seleção, inclusive já jogou com o Botswana para o campeonato do mundo, e é versátil e é polivalente, pode jogar a central e a lateral.
Os restantes 22 jogadores que estão em Abidjan estão clinicamente aptos e à disposição de Chiquinho Conde e participaram intensamente no treino desta quarta-feira, 11 de janeiro, no Centro Técnico da Federação de Futebol da Costa do Marfim.